2004 vengo desenvolvendo vários softwares de BigQuery para uso pessoal, mas também disponibilizados online. Fazer um mapping também usando um novo software, que é feito com HTML5, toda desenvolvida, todo código começando do zero. Tem até 15 vídeos ao mesmo tempo na tela. Tem uma interface com iPad para brincar facilmente, que está camuflado por uma folha de Xerox que tem a foto da fachada. É mais direto de você entender como funciona o jogo. Você vai apertando as janelas e vai aparecendo. Foi testar as máscaras. A interface também está programada para isso, para você fazer o mapping ajustando as máscaras, os vídeos. A ideia da interface X-Faces é de que se possa fazer com números vídeos, que não tenha um tamanho fixo, uma quantidade fixa. É mapear, tirar uma foto do prédio bem tirada, todo lugar, o ângulo, onde fica o projetor, jogando com o prédio. O prédio é meio independente. Isso escolheu o prédio. E buscando pelo Google Maps e encontrando vários que fosse parecido àquele, que tivesse uma regularidade acima e embaixo, tivesse um mínimo de 12 janelas, brincar com este jogo que é a interface. Live cinema, jogar diversos tipos de conteúdo, de videoartes, tem vídeos virais, videoclipe, tem a websérie, trechos de filme, da janela indiscreta, imagens de manifestação, muitas imagens muito variadas e vários sons. Joga todas elas na interface e vai combinando de um jeito de VJ, de ir disparando os vídeos, os loops. Mandar de cima, mandar de baixo, aí você vai criando esse diálogo.
esas vertentes, está desenvolviendo en interactividad con el público, en videomapping, ¿no? Todas esas áreas lo vi ahí que son muchas. Entonces, en este caso yo quería llevar también este predio a brincar como si fuese un videogame. Aí quando você encontra dois pares, aí rola um vídeo, né, inteiro, né? Aí ele já muda a música também, né? O livro não para de ter punhão. Suas origens de Angola, um bom tempo. Só pode ser o Brasil, tem Brasil no Rio. Do pouquinho, cabeça de medo. Desfecho conforme vem o vento. Se mostra respeito, tô pouco no senso. Me peço, protetor de ouro. Que olheu, colheu o olho.